O fogo e o barulho que vinha deste quadro de distribuição elétrica assustou alunos e professores. Aproximadamente 250 pessoas estavam na escola na hora do início do incêndio. O pânico tomou conta de todos. Segundo este vigia, alunos corriam de um lado para o outro e alguns chegaram a se sentir mal. Muita correria, muito pânico, os alunos correndo, gritando, peidando uns nos outros, praticamente derribando outros no chão, aqueles de menos força, né? A gente se sente assim, como se fica coada, né? Todo mundo correndo, a gente não sabe se corre para um lado, corre para o outro, contando que todo mundo correu. Foi susto. Muito nervosismo. Muito nervosismo. Segundo o diretor, os engenheiros da SEDUC já estiveram aqui no colégio há poucos dias verificando a parte elétrica, a pedido da direção. Mas antes que eles voltassem com o laudo, aconteceu o pior. Eu estava lá na Eletrobras resolvendo um problema, quando a secretária me ligou avisando que a escola estava pegando fogo. Então eu vim de imediato, no caminho eu já fui ligando logo para o técnico da SEDUC, que é responsável, seu Antônio Augusto, ele já foi providenciando em mandar a equipe para cá, certo? Quando eu cheguei aqui, constatei os danos que foi acontecido, mas, ao mesmo tempo, a SEDUC já se responsabilizou em mandar consertar os danos. Quem mora perto da escola disse que a oscilação de luz é constante e que houve falta de energia no dia anterior. Esta comerciante desconfia que pode ter ocorrido uma sobrecarga. Faltou luz das 10 da manhã até 6h30 da noite na Zona Norte, bem dizer, todinha. Aí também esse fogo na escola deve ter sido ocorrência também dessa falta de energia, porque sem contar que oscila energia aqui direto. Então pode. Justamente, pode ter sido a sobrecarga de energia, deve ter acontecido isso.